Oi, gente, aqui é Gabi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês mais um episódio da nossa série de Desafiando a Vida. E, meu Deus, tem um creeper atrás de mim. E se você explodir a minha casa, tá muito ferrado, tá bom, mocinha? Só queria te dizer isso. Se você explodir a minha casa, você vai estar muito ferrado. Creeper. É o seguinte, cara. É o seguinte, galera. Vamos voltar ao vídeo. Eu tava brincando aqui. Bom, no último episódio eu fiquei de fazer a casa pra vocês, né? Eu fiquei de fazer a casa. E aí, eu fiz só essa parte em off, ok? E aí eu tava pensando em fazer... Cara, eu vou matar esse creeper, porque... Creepers são filhos da mãe. E eles vão chegar e vão pegar a gente, tipo, enquanto estiver pegando madeira, tá ligado? Ele vai chegar e matar a gente. Então é o seguinte, galera. O que eu vou fazer nesse episódio? Bom, primeiramente, eu descobri uma coisa bem legal. Mas eu vou falar isso pra vocês depois que eu pegar madeira, tá bom? Depois que eu pegar madeira, eu mostro pra vocês. Eu tô com bastante medo de pegar madeira. Porque isso parece que não vai ser uma boa, tá? Sabe? Tipo, eu tô sentindo que vai chegar um mob atrás de mim e vai... Já era. Caraca, acabou. Meu machado já acabou já. Tá, então beleza. Então vamos fazer o seguinte. Vamos fazer outro machado aqui. Eu preciso também de mais pedra aqui no meu cantinho de pegar pedra. Boa. Ok, beleza. Então, eu vou pegar o machado. Ah, mano, eu já vou mostrar pra vocês, tá? Eu já vou mostrar pra vocês. Mas, olha, já alterou ali, então vou ter que subir pra poder mostrar direitinho, cara. Opa, ferro aqui. Ferro é bom, hein? Ferro é bom, hein? Boa. Belezinha, não vou quebrar aqui, senão você... Pegar, tipo, muita água, tá ligado? É muita água. Vamos lá. Ok, beleza. Ali já tem água, então eu vou ficar de boa aqui. Vamos lá. Aí aparece um creeper explode. Bum, já era minha vida. Imagina, nossa, eu ia ficar bem brava. Tá, de qualquer jeito, é o seguinte, galera. O que eu quero mostrar pra vocês. Se eu apertar J, eu abro isso daqui. E aqui mostra onde eu tô exatamente. Isso aqui é J de Journey. Então mostra a minha jornada, beleza? Então, basicamente eu andei. Eu comecei aqui, né? Aqui é mais ou menos onde era... Ou ali. Não, é aqui. Aqui mais ou menos era onde tinha o spawn. Aí eu vim, tipo, em zigue-zague, tá ligado? Encontrei a vila, encontrei a dungeon. Aí eu vim. E encontrei esse lugarzinho aqui pra fazer as coisas. Então, basicamente, é a minha jornada. E eu vou fazer isso pra poder ir pro spawn. Beleza? Provavelmente eu faça isso em off ou sei lá. Mas eu preciso terminar a minha casa, cara. Então, galera, é o seguinte. Eu vou dar um corte. Eu vou terminar a minha casa. Pelo menos dar uma bela de uma adiantada nela. E quando eu terminar, mais ou menos, eu volto, ok? Então, eu já volto. Aí, achei a casa da Bibi. Bibi! Oi! Opa, chegou o cavaleiro. Opa, tudo bom? O que você tá fazendo aí? Tá construindo a minha casa aqui, ó. Caraca, sua casa tá da hora, hein? Gostou? E você gostou do meu cavalo? É, meio feio, né? Para, brincadeira. Tá mó da hora. Posso falar com meus inscritos? Fala. Galera, eu tava construindo a casa aqui de boinas. Olha só como ficou. Ficou bem fera. Fiz esse túnel aqui embaixo. Você gostou, Matheus? Eu gostei, mano. Eu tô invadindo o vídeo da Bibi, mano. Que Sim, estranho. Sim, cara, tá os dois invadindo um vídeo do outro. Que sensacional isso, velho. Mano, ficou muito legal essa casa, sério, Matheus. Olha isso. Mano, cara. Deu trabalho, hein? Mano, vocês não têm noção. Eu gastei dois machados. Esse aqui já é o terceiro. Não, esse aqui é o segundo. E eu gastei uma picareta pra poder quebrar as coisas ali. Nossa, peguei muito treco. Olha só como tá minha pá. É, Matheus. Ô, louco. Eu precisava de uma corda pra me prender esse cavalo. Tô com medo que ele foge. Como é que faz corda? Não sei. Eu não faço ideia de como faz corda, na verdade. Eu tô noob. Noob! Tá, Matheus. Você quer ajuda? Ô, Bibi, eu posso te fazer um pedido? Um pedido? Aham. Eu não sei se você vai deixar ou aceitar, mas eu posso pedir? Pode. Eu posso morar com você? Ai, tem um creeper aqui, socorro, mano. Cuidado, Matheus. Mas você vai morar, tipo... Matei. Ah, Matheus, você matou, não. Olha isso aqui que você fez no nosso terreno, Matheus. É uma montanha. Tá, Matheus, mas assim, ó. Você vai morar na minha casa junto comigo, pá? Ou você vai morar, tipo, como vizinho, sei lá? Não sei, eu não pensei nisso, e agora? Pode ser junto ou tanto faz. Ô, mas sua casa é muito grande, tem espaço pra mim, vai. Sim. Eu tô com preguiça de construir outra. Vamos, então vamos morar junto, Matheus. Demorou, okay. Então. Fechou? Boa. Fechou. Só que só pagar IPTU, aluguel, tudo mais, tá ligado? Que isso daqui é alugada. Ah, não, sério? Aham. Uhum.
Que droga. Ô, sabe o que eu tenho aqui? Dá um liga, escuta. Ô, louco! Fogo de artifício, olha isso. Deixa eu soltar um, Eu consegui uns fogos bem legal. Ó. Deixa eu ver, peraí, deixa eu aumentar o som do jogo. Os meus fogos estão acabando, eu tenho aqui, um pouco. Ó. Nossa! Uhul! Ó, a gente tem que guardar pro ano novo, Matheus. Tá chegando ano novo, a gente tem que guardar. Verdade, verdade. Tem um 8 aqui só. Tá, ok. Tem que pegar mais depois. Deixa eu baixar aqui. Acho que eu vou deixar assim o som do jogo, não. Vou deixar assim. A gente vai dividir essa casa ou o que, que a gente vai fazer? Vamos fazer assim, o seguinte, ó. Aqui é meu quarto. Então... Ah, se você quiser, você pode morar lá embaixo, Matheus. Tipo, você sabe que eu vou fazer um andar lá embaixo, tudo subterrâneo, né? E se você quiser... Morar aqui embaixo? É, não isso daí, né, Matheus? Eu vou fazer um andar todo. Você tá maluca. Você tem medinho? Lógico. Ah, tá bom, Matheus. Tá, então como que a gente vai fazer? Vamos fazer o seguinte. A gente põe um bloco aqui, faz uma parede e pronto. Aqui, calma. Fechou? Deixa eu pensar. Você tem madeira? Tenho. Tá. Você quer madeira? Aham. Sério? Sim. Toma. Eu dividi as madeiras. Tá, beleza. Ou é o seguinte, eu vou fazer tipo uma parede aqui, ó. Ó, vai ficar legal, hein? Tá, e o que, que vai ser isso aqui? Isso aqui vai ser a parte dos quartos. Tá, aqui vai ser o quarto, então. É, vai ser os quartos. Fecha tudo aqui? Sim. Fechei. Ah, pode ser um quarto só, né, Matheus? Pode, ó, fica da hora. Sim. Onde vai ser a porta? É, não sei. Pode ser aqui, ó, desse lado, tipo aqui, assim, ó. Tá, eu vou fechar aqui esse lado, calma. Sim. Faz aí, então. Ó, vai ficar da hora. Vai ficar legal pra caramba isso daqui. Boa. E depois a gente mete vidro aqui, sei lá. Sim, a gente faz alguma coisa bonitinha, assim, tá ligado? Aí, boa, Matheus. Você tem um pouquinho mais de madeira pra gente fazer a... Ah, não, eu tenho uma porta aqui, Ah, eu acho que eu deixei a porta na minha outra casinha. Eu tenho uma porta aqui. Aí... Você nem viu minha casinha, né? Eu não tenho uma casinha. Tenho. Achei que tenho você tava, tipo... Achei que você tava mendigo ainda. Ah, eu tenho casa já. Ó, eu vou abrir uma janela aqui, que eu acho que vai ficar da hora. Boa. Eu abri uma também aqui. O que você acha? Ficou legal, ficou legal. Nossa casa ficou legal, hein, Matheus? Falando sério. Tá da hora. Tá. Então coloca a sua cama, tipo... Nossa, ih! Que foi? Deixei minha cama na minha outra casa. Sério? Sim. Ô, mas você tem 10 lã. Eu vou roubar 3. Ah, vamos fazer então. Vamos fazer sua cama. Você vai voltar lá? Não precisa. Ah, vai. Dá mó rolê, mano. Deu mó trabalho pra me chegar até aqui. É, nossa. Juro... Gabriel. Galera, eu juro pra vocês. Demorou muito pra ele chegar aqui. Demorou muito. Olha, demorou. O Bros entrou no server. Sim, olá. O Bros entrou aqui. Olá. Olha isso, galera, a gente nem usou game mode, nem nada, olha só. Não tem como, não, galera, tem, não dá pra usar. Não tem como, é impossível, tá ligado? Se roubar, parece que não pode. É, não pode, tipo, olha, game mode. Game mode 1. Não tem como, você não tem permissão pra esse comando. Tá ligado? Aí não tem a opção de abrir pra LAN, porque é servidor. Queria falar não, mas já pus minha cama. Colocou? Coloquei. Nossa, minha cama vai ser de casal. Eu vou fazer uma outra cama pra mim. Outra? Aham, eu sou meio gordinho, sabe disso? Ah, é, pode crer. Uhum. Então eu vou ter que fazer uma caminha de casal. Você quer uma caminha de casal também? Faz aí que é nóis. Boa. Eu vou fazer um baú também pra gente colocar os itens aqui. Olá, senhora. Olá, senhora. Boa, Matheus aqui, a caminha dele. A minha vai ser aqui. Boa, Deus. Sobrou uma cama ainda, Matheus. Fiz mais baú pra gente. Sobrou uma cama aqui, velho. Sobrou cama? Aham. Como assim, mano? Ah, não. Tava bugado. Ó, nossa, que estranho. Tem ferro, tem o carvão. Caraca, tem umas areias, vidro. Tá ok. Nossa, ah, sabe o que eu tenho? Cenoura e batata. Boa, boa, boa. Dá pra gente fazer uma plantação muito louca. Sim, sim. Vai ficar da hora. Exatamente. Então, ok. Eu quero entender esse buraco aqui. Verdade. Esse buraco aqui, ó. Esse buraco aqui é o seguinte, eu não vou pular porque eu posso morrer, né? Eu não quero morrer logo de início. Então é o seguinte, aqui, mano, a gente vai colocar uma aguinha lá embaixo. Ai, então, poder... Vai ser bem profundo isso daqui. Bem profundo mesmo. Quer ver? Aliás, Matheus. Caiu. Você é louco. Vai ser louco, mão do coração. Eu vou roubar um pouquinho dos seus irons pra eu poder fazer picareta. Pega aí, pega aí. Sendo que você tem aqui também, safadinha. Ó, você nem assou os ferros. Tá, bota pra assar então. Dei uma picareta pra você. Boa, tá. Você tem... Mano, olha, olha que eu tenho, tô pra você de presente. Pega. Que boa.
viu? Caraca! Eita, essa é boa, hein? Essa é boa. Como você encantou? Eu achei. Achou? Aham. Uhum. Ô, louco, aí é bom, hein? Matheus. Aí é bom. Vou fazer um MLG. Vai morrer. Ó. Vai morrer. Ah lá, morreu. Não, não morri. Ah, pega esse MLG, Matheus. Tá. Vai, nem tento. Matheus, pula aqui. Correr. Não, eu vou morrer. Não, botei a água. Botei a aguinha. Se eu morrer, vai ser culpa sua. Ó. Eita, tem um buraco aqui, calma. Cuidado, você pegou sua picareta que eu te dei? Ai, meu Deus, tô quebrando. Você me deu uma de ferro, né? Sim. Tô com ela. Vamos quebrar, então. A gente vai fazer um buracão? Mano, a gente vai fazer um buraco muito grande. Mas pra quê? Pra gente ter uma queda da hora, pra ser um bagulho aventureiro, entendeu? Ah, esse daqui então é só um brinquedo. Só um brinquedo, mentira. Lá embaixo vai ter o nosso. Vai ter o nosso lugarzinho. Matheus! Boa, é isso que eu ia te pedir, mano. Ah, mano, meu Deus. A dupla. Minha tocha tá acabando, que droga. Tá acabando? Sim, mas vamos lá. Como é que vai ser esse buraco? Então, a gente termina de fazer isso daqui, ó. Faz mais ou menos assim. A gente só desce mais um pouco pra baixo, sabe? Você tem bastante vidro aí? Tenho 22. Tá. E aí a gente vai afundando e depois? Aí. Pra sair daqui? Ah, depois a gente dá um jeito. Mano. É mentira, bota água e a gente sobe. Tá, bota... Ah, é, pode crer. Tá. Vamos descer só mais um pouco, Matheus. Cadê a tocha? Você pegou, né? Aqui, ó. Ilumina aí que tá escuro. Aqui, eu coloquei aqui que não tem outro lugar pra colocar. Boa, boa, tá. Boa. Beleza. A gente já pode abrir aqui, tá ligado? Aonde? A gente já pode abrir aqui. Um túnel? Olha essa pá, mano. Olha essa pá, mano. Vai vendo. Vai vendo a pá. Boa. Tá. É só afundar, então. Sim, sim. É só afundar. Deixa eu quebrar aqui. Boa. Essa parte aqui é de boa. Pronto. Ô, louco. Tá ficando da hora. Sim, eu quero só tirar esse lugar aqui, tá ligado? Tirar esse tipo de pé. Meu Deus. Matheus, Matheus, me salva. Matheus, me salva. Tô falando sobe, sério, Matheus. Broca. Tô falando sério, Matheus. O que tem aí embaixo? Tem monstro. Você não tem bloco? Sobe. Matheus. Vem pra cá. Você não tem noção de como eu gelei o Tobias agora. Sobe aqui, vem cá. Olha, filho da mãe. Volta pra cá. Sai daí. Creeper, Creeper, Creeper. Sai daí. Meu Deus. Sai, Creeper, sai. Pelo amor de Deus, Creeper. Creeper. Aonde que é a saída? O buraco. Aí, faz torre. Aqui, ó, sobe aqui. Meu Deus. Velho, você não tem noção de como eu gelei. Aí. Toba. Do nada ela cai num buracão. Nossa, mano, eu gelei muito. E se fosse uma lavina? Você ia morrer. Já era, tipo... Já era, ia morrer. Tchau, tchau. E como é que vai ser esse desafio aí? Quem morre e tal? É, tipo... Nossa, eu peguei um arco que, tipo, ele nem tinha usado, tá ligado? Boa. Ah, mano, ficou ali nossa tocha. Tá, ok. Matheus, é o seguinte... É só quebrar. É o seguinte... Nós vamos descer mais um pouco pra poder passar essa caverna, tá? A gente não vai parar nessa caverna. A gente vai descer ela? Sim. Pegou a tocha? Peguei. Oh, tá escuro. Aqui, boa. Matheus, é o seguinte... Caraca, tem essa caverna, tem que tomar cuidado. É o seguinte, eu vou subir... Porque eu preciso pegar mais vidro. Quanto isso você vai abrindo o buraco? Tá, eu vou tampar aqui. Tá, beleza. Mas galera, o vídeo vai ficando por aqui, também no canal do Matheus, né? Eu vou terminar o vídeo também por aqui. Sim, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, se for, se inscreva no canal. Se inscreva no canal do Matheus, que vai estar na descrição. Se inscreva no meu canal, que vai estar na descrição do Matheus. E é isso aí. É isso aí. Um beijão pra vocês e... Falou! Falou!